tenta se segurar um pouquinho mais. Só que pega uma Heart Random, que é uma equipe que também segura um pouco mais o jogo, mesmo a Saigon, que vai focar em lutas, mas pode acabar atrasando um pouco mais a partida. Contra esses times, se eles permitirem, ou se eles jogarem também, aceitarem esse jogo um pouco mais lento, eles podem acabar caindo no jogo da Lion e a Lion sair com uma vitória. Porém, contra a NTZ, eu não acredito tanto nessa surpresa. Eu acho que aqui a NTZ deve ter uma preparação tranquila. Acho que não vai ser um jogo pra surpreender a gente, espero. É, e já começa os Pixie Buzz com um ban de Fiora? Bem curioso. Bem estranho. Bem curioso. Nossa. Ela tá bem fraca no atual momento do jogo. Que tem a ver com o jogo. E ela pode aparecer em uns matchups específicos ou pra funções específicas, como o grande split push que ela tem, mas no geral ela caiu bastante, por isso até que os tanques estão aparecendo muito mais, né? Subiu, claro, o Echo foi bufado, mas a Fiora sendo nerfada também influenciou nisso, então enquanto um carregador desce, os tanques acabam subindo. Bem curioso mesmo. Eu não sei se isso é uma questão muito mais pessoal e eles terem medo da NTZ poder usar. Mas de treino, talvez, mas é, ainda assim. Porque o que eu falei, o Yang, ele é um jogador que ele consegue se adaptar muito bem a qualquer campeão que esteja forte no momento. Então, eu não acho que seja algo muito específico. Sim, respeito com o Yang, pelo menos. E bom, então os bans agora fechados. Lúcia, Maokai e Kalissa pela NTZ, enquanto que a Lion Game baniu Fiora, Echo e Sivir. First pick agora para a equipe brasileira, dessa vez joga do lado azul, né? Eles vão sempre invertendo aí os lados. Lógico, o adversário que eles enfrentam é só uma vez, né? Só na série melhor de 5 que poderão aí sim escolher outros lados. E 30 segundinhos, pensando bastante. Tem muitas coisas aí para realmente garantir. Pode pegar os Kindred, se tanto gosta. Pode garantir um suporte, por exemplo, o Brown. Está habilitado, está possível de ser pego. E é bem disputado entre os jogadores, entre as equipes, não só do International Card, mas até de campeonatos ao redor do mundo. E eu gostei desse último ban do time da Lion. Acho que foi um ban certeiro no que a NTZ podia trazer de estratégia. Enquanto a NTZ baniu Lucian e Kalissa, dois atiradores fortes, a Sivir acaba meio que sobrando como uma possibilidade, como uma grande força. E tirar essa Sivir tira muitas possibilidades do jogo da NTZ de tentar valorizar esse mid-game, valorizar, agilizar um pouco antes durante a partida. E aí a primeira escolha de Alistar, a NTZ quer ver o que a Lion vai mostrar. Fala assim, ó, vou começar aqui não mostrando muita coisa, e aí a Lion que mostra alguma coisa, que dê uma ideia do que vai fazer pra poder a NTZ jogar em cima disso. Perfeito, eles vão agora cogitando um Gragas, parece que Trundle também, só que esse Trundle é flex, né? A gente não sabe se vai ser suporte. Os dois, né? O próprio Gragas até. O próprio Gragas, perfeito. Sendo... O próprio Gragas pode ser topo? Sim. Sim. Então... Até suporte, né, se eles quiserem testar uma loucura, hein? Até não o tão fato, loucura, né? É, até o fato do Trundle aparecer no geral, independente da rota dele, por exemplo, a não ser que venha algo muito mais forte pelo lado da equipe da NTZ no topo, o Trundle pode tirar a força tanto do Alistar pros dives com o ultimate, quanto pra questão do próprio topo da NTZ, se for um tanque muito parrudo, né? Um ponto que eu acho também é, pegando o histórico aqui do Chaka, ele hoje no jogo de estreia contra Isurus, ele foi de Gragas. Ele é o caçador que faz o Gragas com o Titã Ardente, inclusive. É, não é convencional, mas perdeu o primeiro jogo, então talvez ele deva rever essa escolha, tentar se adaptar um pouquinho mais. Apesar de que nesse wildcard a gente já tá vendo algumas coisas que não são as convencionais, né? A gente viu o Gragas de Glória Íntegra, o Maokai de Glória Íntegra da Saigon, então, do Roll, enfim, algumas coisas que a gente pode acabar vendo diferente. Eu acho que essa escolha de Trundle, ela pontua até um pouquinho mais o ban da Fiora, porque a Fiora seria um campeão da rota superior, que o Yang já jogou, que o Yang já apresentou, que poderia fazer uma build com pouca resistência, dando pouca chance do Trundle de ser counter justamente dessa rota superior. Então, o leque agora de escolhas do Yang é basicamente um tanque no top, algo com mais resistência, algo que o Trundle pode jogar bem em cima. Escolha da NTZ pra Nidalee e também a Lissandra, então já muito dano mágico na composição da NTZ. Eu acho que essa Lissandra fica mesmo pro Tokers e eles mostram agora atirador e rota superior nas últimas escolhas. Nossa, e aí na fase é a piada. Mordekaiser, aí, Mordekaiser. É um clássico, né? Eles foram pro clássico. Bota clássico nisso, hein? Vão curtindo no Twitch, enfim, vão mostrando vários campeões agora. Ponto, gostei da Lissandra. Acho que uma adição significativa e força uma composição de duplo teleporte, ela é muito forte. Sim, normalmente sendo utilizada no meio, mas ainda podendo ir pro topo, no caso do Alistar aparecendo, é nula a chance dela acabar indo como suporte, né? Mas ainda assim, acaba abrindo muito espaço, sendo bastante forte. E agora, se os Kindred aparecerem, vai ser bem interessante, porque aí a gente pode ter uma noção de que o Trundle acaba indo pra suporte, muito provavelmente, e o Gragas indo pro topo. Então, ainda assim, eu gostei do que eu vejo aqui pela parte da Lion, porque o Chuck tá indo pra algo
mais expressivo de começo do jogo. Parece que eles querem mais jogo de início, o que é diferente do estilo dele, deles. Então, primeiro jogo uma dele mudança de, interessante. É, primeiro jogo dele de Kindred, com os Kindred nessa season. E mostra mais um ponto forte, uma jogada boa do time da NTZ nesse draft. Porque eles não assumiram que o Trundle iria topo, que o Gragas iria selva, eles deixaram em aberto e permitiram que as últimas escolhas agora sejam fortes contra o que o time da Lion propôs. A Lion só tem uma última escolha para mostrar, então a gente já consegue saber que o Trundle não seria no top para deixar Kindred em outro lugar que não seja selva. Então, Kindred selva, muito provável o Gragas no topo. Claro que pode mudar ainda o Trundle com o Gragas, numa escolha também pouco comum. Mas até então, Kindred na selva já dita muito qual que é o ritmo do jogo, muito o que o time da Lion vai querer colocar em cima da NTZ. Interessante ver a Jinx com tantos atiradores banidos, o próprio Ezreal, que foi o campeão do Micão escolhido. Tava, pelo menos assim, em dúvida, né? Pensando, o que será que o Micão vai trazer pra esse jogo agora? E tá aí. A Jinx, uma composição de bastante proteção, bastante foco em cima do Micão. Acho que a NTZ vai pra onde eles não tem como errar, que é ter uma força no early game. Tem a Lissandra pra iniciar, tem o Alissar pra acompanhar, tem a Nidalee pra tentar forçar bastante a selva inimiga. Enquanto isso, tem aquela a garantia, né, do late game com a Jinx e muita proteção em torno dela também, claro, por conta do Nautilus. E agora a equipe da Lion Game vai pensando em uma Morgana, interessante, um escudo mágico, consegue aí deixar seus jogadores mais resistentes, com, pelo menos evitar controle de grupo. É uma ideia de tentar parar um pouco o pick-off da Lissandra. Ah, vamos trocar agora pro Azir. Perfeito. Bem melhor a escolha. Melhor. A Lissandra, aliás, a Morgana, apesar dela conseguir tentar parar o pick-off da Lissandra, eles ainda teriam Nautilus, mesmo que ele acertasse antes da ultimate da Lissandra, eles ainda teriam Nautilus, teria o próprio W da Lissandra, teria o Alistar, que também consegue dar o controle de grupo em área, então acho que ia faltar um pouco esse escudo negro. Já o Azir é uma escolha muito mais para tentar proteger a Senna de trás, para proteger os Kindred e também proteger o Ezreal do que a INTZ vai tentar chegar para cima deles. Acho que são escolhas inteligentes do time da Lion. Acho que, como já venho pontuando, estudaram bem o time brasileiro, tiraram escolhas que podiam vir do time da INTZ e no final conseguiram montar uma composição bastante forte, uma composição que não estão atrás nesse momento de draft. Pelo menos de draft, né? Agora, claro, a execução que a gente fala, repete mais uma vez, porque é sempre bom lembrar. Às vezes você faz um draft melhor que o adversário, mas ainda assim a execução acaba sendo ruim. E aí o time que, em teoria, tem um draft pior, ainda assim acaba vencendo. É bem complicado. Até pelo fato de que eu acho que a Lion, ela partiu para essa ofensiva e continuou partindo para ofensiva no caso do Azir, porque ele pressiona muito na rota. Ele é um dos campeões atualmente que mais empurra a rota e isso ajuda muito a campeões mais ofensivos invadirem a selva e trocarem, como é o caso dos Kindred, por exemplo. Então vai ser ali uma briga para ver quem vai ser mais ofensivo e quem invadir mais, porque a Nidalee faz isso muito bem também. Então eu acredito que essa escolha mostra o quanto que eles podem acelerar o ritmo de jogo no começo, ou pelo menos de tirar um pouco de pressão na selva, segurar para um late game onde tem o próprio Ezreal aparecendo, que também tá forte. E esse pick de Jinx, por exemplo, tem motivos para ela não tá aparecendo tanto, né? Ela tá ali entre os últimos atiradores. Ela tem um começo fraco. Não é só o EZ que tem um começo fraco. A Jinx também é um exemplo de um campeão que não acompanha tão bem no começo. Embora pra inversão ela tenha um poder tão grande quanto o Ezreal, né? Por causa da passiva de velocidade de ataque, o Ezreal dá pro time, então na inversão, que pode acontecer, os dois levam rápido. Mas eu acho que o efeito no jogo vai depender muito das outras rotas e não dos atiradores em si. Então é questão de jogo em equipe muito mais do que, né, a característica dos jogadores ali na rota solo ou dupla. E a gente aproveita então agora e vai pra partida. É isso mesmo, pessoal. E NTZ contra Lion Gaming. NTZ é o Brasil no International Wildcard. É, Toboco. E pra essa inversão que pode acontecer, é muito importante esse controle de visão, né? Essas equipes já, as duas equipes já buscam um pouquinho desse controle, partindo em direção ali ao rio, né? Tentando conseguir um pouco desse controle pra ter uma noção do posicionamento inimigo. Nossa, Pepo, eu até ia comentar, antes de começar a partida, que geralmente quando você tem Lissandra contra alguém, esse alguém acaba optando pelo Purificar, justamente pra sair do ultimate da Lissandra. Aí a gente olha agora o Uri, e ele tá com barreira. É, o que é bem esquisito, pra falar a verdade, porque, claro, ele vai segurar um pouco de um burst, mas ele não deve esperar um burst tão cedo no jogo assim, ou frequente na rota. É, o Tokus no começo vai tentar farmar, pressionar um pouquinho os minions e não o jogador em si. Mesmo com ganks, eu vejo a utilidade muito maior sendo realmente pro Purificar. Porque se ele for preso em um controle, é muito mais negócio pro Revolta conseguir uma lança, né, pra ele, mesmo com a barreira, porque ele ainda ali vai acertar o dano da lança, vai tirar a barreira provavelmente com esse dano, e depois pular em cima dele pra dar aquele burst.
Então é uma escolha ali diferente do jogador, né? É, e não só isso, né? Você comentou do Burst. Se você quer, o Burst só vai acontecer se o teammate, no caso, controle de grupo, pegar. Então, resumindo, se você já parou o controle de grupo, automaticamente você já tá parando o Burst na sequência, né? No mínimo curioso, de fato. Agora, o que acontece? Tem a invasão aqui na selva, acaba ali ficando, claro, o lobo nas mãos do Revolta, mas até é tradicional, já vai se tornar cada vez mais tradicional essa jogada, né? Você acaba gastando o golpear aí inicial no lobo. É, até pra você não ficar tão atrás assim, então acaba ficando entre eles ali mesmo. No caso, o Yang vai pegando um pouco desse farm, então ele vai tentando, né, acompanhar. E como a gente já esperava, a inversão acontece, então as torres tendem a cair ali numa mesma velocidade, né? Pela rotação ali, as duas equipes já estão bem preparadas para isso. E rotação de inversão de rotas é o que a gente mais fica de olho, porque tem algumas equipes, né, que não conseguem acompanhar tão bem, erram o controle de uma wave, e uma wave faz muita diferença. Parece que não, mas o tempo que você demora para voltar, dar o bounce back, né, como a gente chama, de você ter os minions a seu favor para poder o top lane farmar, o atirador conseguir farmar melhor, faz diferença. Mas pelo que parece, as duas equipes vão executar muito bem essa função. É, principalmente a NTZ, né? Tá careca de fazer as inversões durante o CBLOL. Apesar de que, olha o que aconteceu. Ah, aquele mina, ele chegou no momento exato. E com isso, a equipe da NTZ deve destruir sim a torre primeiro. Vamos ver se é o que acontece, né? Você também volta mais rápido, aí já vai pro topo logo, faz aquela reinversão, aquela jogada tradicional aí das inversões. É, e com o que vem acontecendo ali normalmente também, né? Tem aquela troca de azul sendo feita, então tanto o Revolta quanto o próprio Tiak já pegam ali o buff, e o Yang só vai segurando até o último segundo, né? Pros minions serem ali abatidos pela torre, pra ele ter um controle melhor desse farm, e depois de levar, normalmente ele vai acabar ali, né? Ficando um pouco mais cuidadoso, já que ele vai avançar um pouco a rota se continuar por ali. É, a diferença é que, por exemplo, enquanto que a equipe da NTZ pôde esperar a torre eliminar os minions, o time da Lion Game teve que acelerar logo esse momento para que não ficasse tão atrás aí da inversão. E agora o que acontece? Tiak vai para a rota do topo, espera aparecer alguém ali e pode tentar sim um gank. É, o grande problema disso é que ele vai esperar alguém aparecer, normalmente são dois, né? Já que a rota inferior da NTZ conseguiu levar a torre, vem suporte e vem atirador. Eles podem tentar uma jogada de nível 2... esperando que a Jinx não tenha um efeito tão grande contra os Kindred, que tem buff. Agora, se o Arce aparecer e mais o atirador, a jogada pode dar muito certo a favor da Lion. É, inclusive o time da NTZ recua, né? Talvez até suspeitando disso, ó, estão passando pela sentinela. É bom reparar que caso ocorresse essa briga, tem a possibilidade de tanto o Yang quanto o Tokers usar o teleporte, se fosse pra, né, tentar realmente brigar. E eu acho que o ponto é, até... A leitura de jogo aqui deve ter sido simples assim. O Yang deve ter falado, gente, até agora não apareceu ninguém aqui na rota inferior. Então, esse Gragas tem que estar em algum lugar. E alguém junto com ele, provavelmente. Por isso que acabou até acontecendo isso. Principalmente o Seiya e o Arce não estavam aparecendo. Sim. Então ficou aquela suspeita. Onde é que estão os dois? A malícia, né? Aquele sentido aranha de você, exato, saber que tá acontecendo alguma coisa ali. Alto nível, né? É, de diferente. E isso ajudou muito, na verdade, a própria NTZ. Por quê? Eles acabaram evitando uma jogada que a Lion tava tentando executar. Enquanto que o Yang... Claro, o matchup entre os dois vão ser dois tanques tentando ali se bater e farmar. No caso, até vejo o Geralt tentando ser um pouco mais ofensivo em cima desse Nautilus, já que ele tem poder de habilidade, dano baseado em porcentagem de vida, tem controle de grupo. Porque ele tá atrás e ele vai precisar tentar compensar um pouco esse farm que ele tá atrasado, né? Até no nível ele pode ficar atrás, então pode prejudicar um pouquinho esse Gragas. Aí, o grande ponto também, né? O Yang ainda não voltou à base. Então o que acontece? Tá com mais recurso acumulado, pode fechar um item melhor do que, por exemplo, o Anel de Doran como seu adversário. Enquanto isso, a NTZ foi nessa moita, destruiu aquela sentinela detectora, então abre espaço para que o Revolta possa aparecer na rota do topo, enquanto que aqui na rota inferior, já aqui das caras mesmo, então já denuncia onde está o caçador da Lion Game, e o Tokers aqui no meio consegue, pelo que parece, manter sua pressão Uri. Dois campeões bastante móveis, né, por conta de Sandra ali tem o E, o Azir tem os soldados, né, então se precisar fazer as jogadas, as plays, né, como a gente fala, os dois campeões são propícios para isso. E foi até uma jogada meio esquisita, né, o Tiak não precisava aparecer lá embaixo, na verdade ele não precisava ir lá embaixo porque ele acabou pegando um pouco, olha, de experiência aqui, se revelando. Vem chegando dois jogadores, já tem o ultimate em cima do Uri, vamos ver se ele vai sendo eliminado, pode sair o First Blood e fica nas mãos da INTZ. E olha o que a visão que o Tiak deu, mais a informação da INTZ de saber que o nível 6 ia chegar, a jogada que foi possibilitada. Quando eles viram lá embaixo, né, o caçador inimigo, eles pensaram, o Revolta pensou com o Jogster, vamos ficar aqui, a gente sabe do posicionamento, a gente sabe o tempo que ele vai levar pra subir até aqui, e mesmo que ele chegue, talvez ele não consiga evitar pela ausência da ultimate dos Kindred, que é um ponto forte pra esse tipo de dive. Então uma boa jogada, muito bem executado principalmente, podia ter sido uma jogada que poderia ter dado errado, o Uri podia ter dado um flash, não gastou,
Mas ainda assim, boa jogada da NTZ, vantagem pra eles. Vantagem pra eles, com esse First Blood ficou nas mãos do Jogster. Acabou ali voltando base, já fez sua pedra da visão. Ideal, claro, seria mais interessante ter ficado talvez nas mãos do Revolta para acelerar mais ainda esse early game, mas ainda assim o que importa é garantir a eliminação e abre o placar então a equipe brasileira. Isso é bom, dá moral, já abre aí cerca de 1.400 de ouro de vantagem. E concordo com você, Pepo, o Tchak lá na rota inferior não precisava mesmo aparecer tanto, já estava conseguindo ali farmar o Drow com certa tranquilidade e acabou denunciando a sua rotação e assim abriu espaço para o First Blood. É, contra uma equipe como a NTZ, por exemplo, você tem que pensar muito bem em o que você faz e por que você faz aquilo. Então você tem que sempre tomar cuidado, a leitura de jogo principalmente. De novo, os Kindred, né, eles são ali campeões no caso, que precisa farmar, precisa crescer no jogo, e até agora só aquela passagem lá embaixo, atrasou o tempo que ele vai fazer a selva, né, pra fechar o item que demora pra acumular. Então, diferente da Nidalee, por exemplo, do Revolta, que já pegou pelo menos assistência, tem o sustento da própria selva, daqui a pouco vai ter muito dano com eco rúnico, o Tchak vai ficar um pouquinho sumido no jogo se ele quiser acompanhar esse ritmo aí acelerado do Revolta. É que ele não acelere não, deixa assim, tá ótimo. E antes já cada vez mais abrindo vantagem, a gente pode reparar que já voltou base o Seiya pra comprar a Lágrima da Deusa, enquanto que o Micão, depois daquela primeira volta, ainda vai acumulando ouro. Natural, né? A Jinx normalmente tenta voltar ali com a espada GPC já e amplificar seu dano de ataque. É, e como ela, o próprio Micão não espera uma rota tão difícil, uma troca tão frequente, ele realmente ficar ali só com isso de item, basicamente assim, isso de item, ou seja, nenhum dano, né, comprado, pra ele é ok, ele vai ficar segurando bastante. Revolta invadindo com o Yang. Nossa, e pegou a passiva da Nidalee no Tchak, ele pode ser eliminado. Utiliza o ultimate, vão enrolando o máximo que podem, tem o ultimate do Gragas na sequência. Tchak ainda tenta sair, mais uma lança do Revolta. Não garante eliminação, mas agora pode tentar o roubo do azul. Inclusive o Toker está aqui, ó. Sim, muito bom, força o ultimate, força flash, força recurso da equipe inimiga e vem com o controle. O azul acaba resetando um pouquinho ali, mas nada demais, ele fica com metade da vida. Quando dá tempo do Tokers pegar o azul e vai controlar o próprio também. Então a NTZ, além de forçar esse recurso, roubar o buff, ganha visão, o que é importante para eles manterem essa pressão em jogo. Com certeza, Pepe, é isso que precisa o time brasileiro, manter a Lion sob pressão. Tem o primeiro dragão ainda para ser feito, vai controlando muito bem os objetivos. E como previsto, tá então o Micão agora com a espada GPC, também comprou a bota, então faz ali aquela primeira volta base, digamos assim, ideal. Primeira volta, perdão, desconsiderando a da inversão. É, né, que normalmente é o que acontece ali... entre os jogadores, então por isso que volta até com a batedora, que é uma volta bem mais cedo, tá bom, que o normal. E agora inverte a situação, porque normalmente você espera aquela troca comum entre Z quando você não tem muito item, agora quando você vem com uma espada GPC, e sendo uma Jinx que acaba tendo uma distância bem mais estendida pra dar os ataques, pode ser que a gente veja uma NTZ um pouquinho mais ofensiva lá em cima. Até o fato do Revolta fazendo um caminho da selva que já indica que ele vai poder subir, significa que a NTZ pode buscar uma pressão em cima do Sei agora. Vamos ver se é isso que acontece, Pepe. O ponto é, a gente vê que tentou ali, pelo que parece, o Tchaka controlar a visão. Até ele colocou uma sentinela. Ele tentou controlar a visão do azul, mas no máximo vai ter o tempo, né? Talvez para uma próxima tentativa, tentar devolver aquele roubo do passado. O ponto é que é complicado, ele não tem muito poder para fazer essa invasão, ele não conseguindo fechar seu item da selva, em contrapartida do Revolta já está com ecos únicos. Então, vai partir agora para o Arauto. É um jogo onde a INTZ ditou o ritmo. E a ideia é o seguinte, é manter isso. É sempre a INTZ ditando o ritmo, enquanto que a Lion só acompanha. E aí, pouco a pouco, vai adquirindo cada vez mais vantagem. E a INTZ, lógico, tentar chegar à vitória. E olha, definitivamente o Toker está num ponto do jogo que ele fala assim, olha para mim, eu tô mandando nessa rota agora. Ele tem o Cetra Abissal já. E em comparação com a Zeke, fechou a bota. Então, fechou a bota, o que não é... horrível quando você já tem um ou dois itens, né, em suas mãos pra amplificar o poder, né? Nem pela mobilidade, você... Ah, a bota tá fechada, dá um pouquinho mais de move speed. Esse move speed não vai adiantar de nada. Tem velocidade de ataque, tem ali a defesa contra a Salissandra, mas ela ignora isso com o Cetra Abissal. Então é total vantagem pra Salissandra. E aqui a rotação... Nossa, e olha a jogada, o Arce vai sendo eliminado. Curar utilizado, passa o Super Mega Míssil da Morte, mas tá ali. Fica nas mãos do Revolta. Enquanto isso, na volta do meio, o Tokers foi pro 1 versus 1 contra o Uri, que inclusive já gastou seu ultimate. Tokers se reposiciona, opta pelo recuo, opta pelo seguro. Enquanto que a INTZ no topo vai levar a segunda torre na partida. Uma boa jogada,
ainda assim, né, mesmo o Tokers perdendo essa troca, entre aspas, porque ele tinha vantagem de item, então era pra olha ele ter ganhado. Nossa, o Seiya gasta sua translocação. Bom reparar que tem Arauto, por isso que esses minions estão fortificados, por isso que a NTZ mantém a pressão. Tem uma Jinx que, pra destruir torres, é uma das melhores atiradoras do jogo, então aproveita disso aí a NTZ pra criar cada vez mais vantagem. E lá no meio, curioso porque assim... O Tokers, mesmo com o item fechado, que é o Cetro Abissal, o Uri deu trabalho. Sim, exatamente por isso que a troca não dá pra dizer que ele venceu ou ficou tão igual. Pela vantagem. Esse ferrão foi fechado agora. Sim. Foi uma situação onde talvez ele até tenha dado dive, a gente não viu o começo da ação, a gente viu mais pro final dela. Mas ele perdeu bastante vida, o que não é tão natural. Porque mesmo a Lissandra, né, não lutando em si mesma, ficando invulnerável, causando dano em área, o Azir não tem como comandar o soldado se ele estiver atordoado. Então, se a ultimate foi de fato em cima do próprio Uri, ele não ia causar tanto dano. Acho que teve um pouquinho ali de dive, né? Pseudo dive do Tokers, mas de qualquer maneira, ele pressiona enquanto o time leva a torre lá em cima, ganha vantagem, olha o Revolta. O que a vantagem dá pra ele, né? Espaço na selva inteiro. Esses Kindred não estão conseguindo nada. Agora tem o Devorador em mãos. Agora tem o Devorador com nenhuma carga, vai demorar. Dificilmente o time da Lion vai fazer esse dragão, porque, claro, a NTZ agora vai, a partir de agora vai controlar muito mais esse objetivo. Situação bem complicada aí para o Tiak, hein? Pode se complicar a ponto de custar o jogo. É, e a gente vê até que o Micão sozinho vem controlando agora essa parte de empurrar a rota inferior. Primeiro pegou um controle do Rio, agora vem juntando com ele o Joxer. E é uma Jinx que vai dar um trabalho danado pro time da Lion agora, porque ele tem a vantagem de ter itens à frente, né? Vem trabalhando ali no que parece ser muito provavelmente o Gume do Infinito. Só que nesse caminho ele já tem espada GPC, ele já tem a picareta, em comparação com o Ezreal que tem o Fulgor. Mas o Fulgor é um item que, muito bem apontado, né, muitas vezes, quando a gente coloca, é um item que vai intensificar o seu dano base. Ele não te dá um dano em si da receita do item. Então, mesmo tendo essa possibilidade de farmar minions mais rápido, o Seiya não vai competir com uma Jinx com tanto dano. É, e o que acontece? Aproveita agora o espaço, essa janela, para conseguir fazer o primeiro buff de dragão da partida. Principalmente, como a gente falou, controla por tabela o Devorador do Tiak. Então, bom trabalho da INTZ, que agora conquista esse primeiro buff. Já tem ali quase 3 mil de ouro de vantagem, vai roubando o azul novamente, até tem uma detectora da LG. Ele, na verdade, até gastou o Golpear aqui, o Revolta, para... Se é pra roubar, vamos roubar direito. E aquela ideia, né, que o próprio Revolta tinha apontado, o Toboco, sobre ter um jogo mais rápido, mais acelerado, tá funcionando muito bem pra eles. A gente olha, a gente fala 2-0 num jogo, ok, mas você vê, torre de vantagem, tem dragão agora em jogo, né, o ouro que eles estão conseguindo em cima disso, né, porque a gente considera os abates, mas tem que levar em consideração as assistências também que estão em mãos. Então no ouro em geral, a gente vê um Nautilus... com item fechado, agora o Gragas vai conseguir fechar. E é uma defesa mágica. Não é a pior das situações, porque o Gragas aproveita a passiva, né, com a intensificação da cura do semblante. Mas ainda assim, tá muito atrás em relação à itemização geral a Lion Game. Eles sofrem muito com isso. Sofrem muito, né? Porque são os números, né, que a gente sempre fala e fazem sim muita diferença na hora das teamfights. Ataque, defesa e etc. E GSTV, a gente vai entrando agora nos 15 minutos de partida. O ponto é que o Revolta conseguiu fazer um bom trabalho, né, nesse começo de jogo, lá no começo de jogo, justamente para neutralizar o Tiak, né, que tá muito atrasado na sua itemização. Pois é, o time da NTZ tá conseguindo fazer o que eles se propuseram, o que eles tinham que cumprir contra o time da Lion, que é seguir com o early game um pouco mais forte, seguir com o early game um pouco mais puxado, dá uma paradinha, espera os picos de poder, espera o momento do Micão entrar no jogo, espera o momento do Revolta tá um pouquinho mais forte, de ter um segundo item, e aí sim vai buscar o time da Lion. Principalmente o que eles estão fazendo de muito bom nesse jogo. Primeiro, fizeram uma inversão muito bem realizada, o Yang saiu na frente comparado ao Jiral. Olha agora... Vai pintar uma luta, hein? Exato, teleporte sendo utilizado. Vamos ver como é que vai ser a chegada da INTZ. Foi o Yang, o Tiak já gastou seu ultimate. Vai se regenerar um pouquinho, mas tá sendo cercado. Pode ser eliminado. Flash pela parede, passa o ultimate agora. O super mega míssil da morte não foi suficiente, porque o Seiya curou o Tiak. Aí não, mas ainda assim, boa jogada da INTZ. Por pouquíssimo, ainda assim eles podem achar espaço em outras rotas, principalmente a do meio agora, já que tiveram que voltar pra base ali alguns membros do time da Lion, pra eles tentarem levar esse objetivo. Tem dois minions, mas uma onda vem chegando já, então ótima jogada.
em cima de uma invasão. Opa, pode ter dive agora. Tem ali a passiva da Nidalee. Vai cercando cada vez mais a equipe da NTZ, empurrando esses minions. Agora eles até tentam sair, justamente porque sabem que o dive pode acontecer a qualquer momento. A torre vai sendo focada, tenta ali levar o mais rápido possível o Mikan. Por enquanto não conseguiu, a torre tá com pouquíssima vida. A NTZ vai pelo seguro. Já sabe que tá praticamente destruída, espera um pouquinho e aí depois pode conquistar aquela torre. É, eles não quiseram tomar aquela jogada normalmente ofensiva que o Yazid faz, tentando dar aquele insec, né, com o ultimate dele. Poderia acontecer, das disponíveis seria talvez a única possível, porque o Gragas estava sem ultimate. Olha agora, perigoso pro Jox, porque não tem vida para ajudar o Mikan, enquanto isso se reposiciona os outros jogadores. O Toker já conta com o ultimate, poderia até virar em alguém, tentar burstar, mas como eu falei, a NTZ vai fazendo um jogo bem seguro, às vezes não vale a pena você forçar certas lutas, conquistar uma eliminação, mas dá outra pro adversário, então acaba recuando agora e vai voltar à base e, enfim, regenerar sua vida. Eles têm um dano constante, né? Eles têm um dano ali que não é exatamente um poke, mas eles acabam sofrendo um pouquinho de dano da Jinx quando ela bate na torre e por tabela pega neles. Se você olhar, o Uri tá com metade da vida. Só nessa jogada de foca a torre, empurra o meio, então eles acabam sofrendo. O Mikão agora decide ir pra rota inferior, enquanto que a Lion parte pra um Arauto, que ainda tá disponível pra ser feito, né? Olha, pode tentar a pressão de rota. Exato, vamos ver se não vai ter briga não, hein? Porque pelo que parece, o time da NTZ quer brigar, quer ir pro 5 versus 5. Vai pra frente agora o Tokers, já garante explodido ali o Tiak. Vai garantindo mais uma eliminação, revolta. Passa o Super Mega Míssel da Morte. Yang tenta sair agora, pouca vida pra ele. Quem fica ali dentro do covil é justamente o Dirol. Revolta finalmente, mata o Arce. Vão virando agora também no Gragas. Vai sendo eliminado pelo time brasileiro. Double kill pro Revolta. É, parece que o Arauto acabou custando um pouquinho caro ali pra equipe da Lion Gaming, Toboku. E foi uma jogada que a NTZ confiou demais na ausência de um dos membros do time. Então eles souberam ler muito bem a falta de capacidade de trocar, né? O Tia acabou morrendo de ultimate, então, né, a gente vê aí a descoordenação que eles tiveram. Eles não esperavam que a NTZ fosse iniciar. E essa surpresa acabou dando muito certo pra NTZ. Eles pensaram, ok, eles estão sem o atirador tá lá embaixo, empurrando. O Super Mega Míssel da Morte não é algo com que você conta numa luta exatamente, porque a luta pode mudar de lugar. O Super Mega Míssel da Morte pode passar reto, exatamente. Então foi uma situação onde a NTZ falou, a gente tem dano pra trocar. E parte desse dano é muito confiança em cima do Revolta também, porque ele tá fazendo seta de Rely pra Nidalee. É uma itemização que você normalmente vê pra um campeão que tá na selva e quer ser mais ofensivo, principalmente Nidalee, ou Elise no caso. Mas ele tá tão à frente no jogo, é o que cabe fazer esse item. Porque é uma itemização de vida barra bastante dano e utilidade, então ele tá sendo bem ofensivo. Com essa última luta, a NTZ abriu 6 mil de vantagem no ouro, com 19 minutos de partida, vai se construindo em stomp, e até quem sabe a partida mais rápida do campeonato até então, né? Enquanto isso vai roubando azul, vou ver, ficou pro Revolta, terceiro roubo de azul da NTZ, controla não só os objetivos, como dragões, torres e a própria Arauto, como também a selva do adversário. Bom lembrar que a partir do momento que você faz um monstro da selva, você também tira cargas do devorador dos Kindred. Então, é um papel duplo aí que o Revolta vai fazendo. Aí, ó, tá legal. 14 cargas tem agora nesse momento. Então, tá muito atrasado o devorador do Tiak. É, quando tem dois lobos com a ovelha, não é legal. É um só. E é aquele de fogo, porque esse roxo aí significa que ele tá um pouco atrás. O Tiak agora vai tentar uma jogada, mas tem visão em cima dele, então é uma Lissandra, tem, né, o caminho glacial, então é bem difícil. O grande problema disso, né, é que esse roubo de azul agora impede que o Uri cresça pra fazer uma função diferente do que era inicial dele, que era pressionar a rota. Agora ele vai ter que crescer pra tentar controlar lutas. O Azir faz isso muito bem também, né? Um soldado que ele encaixa direito, ele pode acabar com o HP do adversário, mas nem isso ele consegue agora. Porque ele não tem o seto de Rely que ajuda muito a fazer isso. E esse seto de Rely vai demorar, Tobo. Vai demorar muito tempo pra ser feito. Porque como eu tô falando, ele nem consegue farmar. Quem dirá ali conseguir espaço pra fazer alguma jogada com o time. Dragão de novo. É uma NTZ dominante. Só se ter ideia, pessoal. A gente foi com 19 minutos, ele tinha 14 cargas. A gente tá com quase 21, ele tá com 15. Ele demorou 1 minuto e meio pra farmar uma carga. É, realmente tá... Tá muito fora do jogo. Até fechou a Hex Drink, ele é um bom item pra se defender e também ter o dano, principalmente o escudo mágico. O trabalho da NTZ tá sensacional. Neutralizou, por enquanto, o time da Lion Game. Se continuar nesse ritmo, vem a vitória. É, né, eles têm total capacidade de fazer isso agora, principalmente com essas rotas laterais sendo muito pressionadas, então eles têm espaço pra conseguir algo no meio. E como eles têm um duplo teleporte
somado ao fato de uma Lissandra que já tem ali um poder muito grande em mão, tá 1/0/2, mas tá farmando muito bem o Talkers, então ele segura bem uma iniciação em cima dele, tem o teleporte pra somar com o time, e em contrapartida a gente olha pro Uri. A barreira dele não teve efeito nenhum na fase de rotas, e vai ter menos ainda agora, nessa fase onde ele não vai poder acompanhar o time caso a NTZ resolva jogar 5 contra 3, 5 contra 4 até mesmo, por causa desse teleporte. Olha, no primeiro jogo de hoje contra a Hard Reno, até na questão dos amuletos, questionamos, né, que não mudaram os amuletos, né, o Yang, o Revolta e o Talkers, ficaram realmente com o amuleto da Sentinela, e aí questionamos que era porque a Hard Reno estava invadindo muito a selva da NTZ, etc e tal. Mas agora é o contrário, a NTZ que invade a selva do time da Lion Game. Então é curioso que a NTZ permanece com essa ideia, com essa estratégia. Me parece que é algo que eles decidiram, pelo menos o International Card, testar, enfim, mudar, porque, ok, qual é a diferença? Você não consegue colocar uma sentinela avançada, mas você também, em contrapartida, você consegue colocar a sentinela invisível que fica por mais tempo e, aliás, não questão de tempo, mas enfim, que fica mais escondida e também é questão de ter mais uma carga que você pode distribuir aí pelo mapa. E é interessante porque quando eles fizeram isso naquele jogo onde eles estavam em desvantagem, isso levou ao pensamento de que eles vão colocar sentinelas na própria selva. Nesse jogo, é pra colocar na selva inimiga, é pra serem ofensivos e parece que eles estão conseguindo controlar muito bem, né, a compra no caso, no total de 5 sentinelas possíveis dentro do mapa, né, uma para cada jogador. Então eles, mesmo sem, né, a lente detectora para mais um jogador ali, ou no caso mesmo a azul que vai para Jinx, algumas vezes para o jogador do meio, eles estão conseguindo lidar muito bem só com essas cor-de-rosa que eles podem comprar. A gente vê até a comparação do ouro ali bem rapidamente, a gente não teve tempo de observar, né, foi aquela piscada assim que passou, mas no geral... A gente olha, né, 7 mil de ouro, no total já também é bem considerável, 5-0 no total de abates. Quem sabe um jogo aí perfeito, né? E olha, Pepo, furacão de Runan pra Jinx. Interessante, porque acaba sendo um item que ele vai somar mais pra uma luta em equipe, porque lembrando, né, ele vai trazer o crítico em área, que a Jinx já até tem em base, então pra luta em equipe o dano dela vai ser ainda mais amplificado, querendo ou não. Tem a velocidade de ataque. Nossa, cego vai passando do Jake, porque ele tá ali contra... Ele tava um pouco lento ali, tentando sair, mas enfim, pode continuar. Pera. E o Fracão de Runar acaba sendo um item que não é tão incomum assim, né, pra maioria dos atiradores. Talvez a Jinx não aparecendo tanto, a gente não veja tanta utilização do item, mas evidentemente nesse jogo funciona muito bem. Porque olha a capacidade que o Micão vai ter com tanta velocidade de ataque somada pra levar essa torre. Olha isso. É isso que é bom lembrar, né? O item acaba dando toda essa velocidade aí. Pronto, torre destruída agora, foco também. Nossa senhora, o Jake foi totalmente burstado pela INTZ. Acabou ficando até assistência pra Nidalee e também pra Lissandra. E Pepo pode ser barão. Toboco. Ele olhou e falou, meu Deus, a Jinx tá de Runan, não tinha visto. A torre caiu e eu caí junto com ela. Ele não esperava. E foi de novo, né? Uma inocência da parte dele de morrer de ultimate de novo. Os Kindred... Agora não tem nem desculpa, porque os Kindred só podem lutar no próprio pé. Então, era nele mesmo que tava sendo alvo que deveriam. Tem teleporte chegando, eles estão baitando um barão porque eles querem iniciar uma luta agora. Exato, mais uma luta é contra o Arce, ele tenta sair agora, vem chegando também o teleporte do Gragas, é o Jirou ali já aparecendo, vamos ver se ele consegue fazer alguma coisa nessa luta. Acaba que os dois teleportes foram por hora em vão. E olha, foi uma jogada ali bem, talvez confiante por parte da NTZ, porque você viu a vida deles, Toboco, eles estavam muito mal. Exato, é isso que eu... O Revolta tava mal, o Toca estava mal e... Só pela ausência dos Kindred, eles sabiam. A gente não vai ter que contar com aquela ultimate salvando todo mundo, né? Aquela invulnerabilidade em área com o HP reduzido. Ainda assim, foi bom porque eles acabaram forçando movimentação, teleporte principalmente do Gragas. Era um barão que, mesmo não acontecendo pra eles, só de chamarem a atenção da Lion já foi suficiente. Até porque eles ganham tempo agora com o próprio dragão. Eles têm tempo de voltar e fazer o objetivo. E até adicionando o que você falou, realmente, né, o time já estava bastante machucado, já forçar um teleporte ali do Yang, que acabou realmente não resultando em muita coisa, poderia simplesmente ter saído do barão, voltado base e voltado a fazer o jogo que está fazendo. Porque nesse momento é a INTZ que está com a grande vantagem, então, como a gente falou, é eles que ditam o ritmo, né? Às vezes vale a pena você voltar base mesmo e continuar mantendo sua pressão no adversário e aí buscar a vitória. Já tá 6-0 aí, são dois buffs de dragão, pode fazer o terceiro daqui a 22 segundos.
Então o NTZ, por enquanto, fazendo um jogo bastante limpo. É, eles empurram a rota do topo, a rota do meio, as rotas, principalmente a do topo, né, mais longe do dragão, então eles têm um controle maior da chegada inimiga, caso houvesse uma contestação, o que não parece acontecer. A equipe da Lion Game tá se agarrando essa torre do meio com todas as forças, e a NTZ fazendo esse buff agora, eles podem, né, continuar com essa ofensiva, porque não vai ter objetivo para eles fazerem além de torres. No caso, o Barão, mas o Barão acontecer agora no jogo, a gente viu. Eles muito mais baitam do que realmente fazem. Eu acredito que um Ace daria o Barão pra eles, mas a NTZ sabe que não pode arriscar uma vantagem que tem, então trabalho agora provavelmente vai ser em torre e rota. Olha, eu tinha que estar aí de novo no detalhe, 22 cargas, 27 minutos praticamente de partida. Nossa, demorar mais de meia hora pra fechar um devorador saciado é complicado. É, ele já fechou um item em cima do devorador e o devorador ainda não acumulou totalmente. E ele tá tendo o azar, Toboco, de sempre as marcas dos Kindred, que seriam, no caso, ali uma ajudinha pra ele ter um pouquinho mais de dano e presença nas lutas, estão caindo sempre na selva da NTZ. Então olha onde que tá a marca dele agora. É muito difícil, né, ele conseguir matar os monstros da selva pra pegar um pouquinho mais de dano. E essa torre, basicamente, assim. A NTZ falou, quero levar. A LG falou, tá bom. Acabou caindo realmente, aumenta a vantagem. Se aproxima dos 10 mil de ouro, o que é bem interessante aí. Cada vez mais próximo a NTZ de talvez definir essa partida. O Barão tá vivo, pode ser o próximo alvo agora, porque dragão, né, recém foi feito, então não tem muito pra onde correr. Tem até dois do meio, né? Pode ser aí a próxima ofensiva da NTZ. E a Lion, que só levou até agora uma torre na partida, foi na inversão, hein? Capaz se não tivesse inversão... É verdade. E olha só, Toboco, a gente falou do Revolta, né, acabar indo pra Cetro de Hilai como itemização ofensiva. Ele falou, tá, eu posso ir pra ofensiva com esse item, mas eu quero mais. Eu tô com mais vantagem, eu vou fazer Zhonya. Então ele tá partindo ali pra uma ampulheta de Zhonya, né, tá até parecido, tá combinando os dois bastões ali, desnecessariamente grandes, juntamente com a Armaguarda Caçador em cima do Tokers. Então uma total ofensiva, isso mostra que o Revolta quer mergulhar realmente nas lutas, ele quer trazer o dano pra junto da equipe. Porque lembrando, ele vai se expor mais, a ideia é causar dano, mas ele pode ser um bait também, porque ele pula no meio de todo mundo, usa o Zhonya, vai ter o Tokers pra fazer isso, tá em si mesmo, usar o Zhonya, e quem fica livre nisso tudo? A Jinx. Então é muito, muito positivo pro time se eles conseguirem encaixar isso. Também gosto, né? Porque você deixa realmente ela bastante tanque, bastante resistente, como você mesmo explicou, Pepo, pra dar tempo aí do Micão fazer a limpa nas teamfights. E lança mísseis, já dá aquele acerto crítico em área, com o Furacão de Runan, meu senhor, sai da frente que o Micão tá buscando aí mais eliminações. E ele fez canhão fumegante agora, então pra levar, um tiro na torre tira toda a vida dela, e se não for na torre vai ser um adversário que quase vai voltar à base pelo dano. E agora sim, a NTZ confia no Barão, tem bastante dano, mas a LG quer brigar. É, vamos ver agora se vai acontecer isso. Quase pegou o âncora no ar, seu ultimate é em cima do Uri. Teleporte vem chegando, é do Tokers que já gastou seu ultimate. Partiu pra cima do Seiya. Ele vai ser o primeiro a ser eliminado. Nosso Sim ainda tá vivo, é um milagre. Cai agora, Micão conseguiu matar o Uri enquanto isso. Tinha que também cair na sequência. São duas eliminações. E o time da NTZ abre 8-0 no placar. Ótima luta em equipe, Toboco. Conseguiram encaixar todo o dano possível. E dessa vez, o Tiaki falou, é minha hora de brilhar. Eu vou conseguir uma ultimate, mas mesmo assim... Sim, todo mundo com pouca vida, todo mundo mal. O Super Mega Missile foi certeiro. O flash do Uri foi aquele flash que você chora, porque ele flechou assim pra frente. Ele só criou um pouquinho de distância do Super Mega Missile da morte. Ele desviou pro lado. E ó, aí ele vai pra cima de Iro. Vamos ver o que vai acontecer. O Barão já machucou muitos jogadores brasileiros. Agora sim, já abre 9-0 aí. NTZ vai passeando contra o time da casa. Garante agora também o Barão, que olha, ficou nas mãos do Micão. Tem que tomar cuidado aí, Calil, isso aí, irmão. Perigosíssima jogada, né? De fato, poderia. Se ficou pro Malissandra, poderia ficar pro EZ. Poderia ficar até pro Trundle se fosse o caso. Então. É bem, bem complicado ali, arriscar assim, mas a NTZ confiou bastante. Ela vem o Zhonya sendo fechado, né, acaba sendo uma situação onde, curiosamente, o Tokers já tinha o item, então ele usou, inclusive, para sobreviver ali ao dano do Ezreal do Seiya. O Seiya que, ele não morre, mas não mata, tá consistente, ele fica o quanto ele pode na luta, ele bate o quanto ele pode, mas ele também tem que recuar. Esse é o problema, só ele no time tá conseguindo fazer... algo de fato, mesmo o Azir com o Hilai agora, a gente viu o que aconteceu, o Uri foi iniciado no piscar de olhos e morreu. Então,
é muita responsabilidade pro Seiya fazer tudo de EZ. Ah, eu acredito que agora é o buff pra tentar finalizar a partida de vez. A vantagem da NTZ é imensa. Se quiser, ainda pode daqui a pouco partir pra um quarto buff de dragão. Vamos ver se é isso que acontece. O Mikão na partida tá realmente gigantesco, né? Ainda foi pra mais uma espada GPC. Agora se espalha o time da NTZ. Cria cerco em várias rotas. Olha o que ele fez em cima do Tiak. Um hit. Tirou quase metade da vida, Pepe. É muito dano. É muito dano. E essa torre, numa próxima wave, se a LG não forçar uma luta agora, ou uma troca que seja, eles podem perder essa torre. Aí, e olha o que acontece. Eles vão trocando, né? Rota a rota. Vão realmente criando aquele cerco, vai machucando torre a torre. Quando chega o mando de minions, aí vai pra aquela que tem os minions favoráveis. O time agora da Lion Game se segura, se abraça dentro da própria base. Fica nessa situação desesperadora. Pode... Nossa, utilizou a translocação no momento exato. O caminho glacial foi utilizado, mas conseguiu sair os jogadores da Lion Game. Pode lembrar... Dois inibidores praticamente ao mesmo tempo. Foi pra cima o Diro, mas o que ele fez ali? Joxer se protege agora. Ultimate do Azir também. Ultimate agora dos Kindred. Tenta fazer os companheiros sobreviverem. Pouquíssima vida dos jogadores da Lion Game. Tenta ainda abrir o 10-0 agora. É isso que acontece. Mais uma eliminação nas mãos do Micão. Vamos ter Super Minions na rota inferior. E também na rota do meio, Pepo. E talvez na rota do topo, Toboco. Porque eles têm Minions favoráveis lá pela parte de cima do mapa. Vão decidir voltar, pelo que parece. Seguro. Vão pelo seguro, sim. Não adianta. Na base inimiga, né? É aquela situação onde você tá tão avançado que é muito mais cômodo pro inimigo perder um pouco de vida defendendo, voltar a recuperar sua vida, correr pra lá, porque já passamos dos 30 minutos. Então, eles têm a guarda territorial como passiva quando voltam pra base. Então, é realmente arriscado. Até porque o dragão tá de volta, então eles podem limpar a marca dos Kindred ou deixar por ali mesmo até que ela suma por demorar mais tempo até pro próprio Tiak tentar estacar, porque ele ainda está buscando os acúmulos do segundo lobo dele, o segundo companheiro dele de jogo, mas tá difícil. Tá difícil realmente, Pepe. Esse triângulo amoroso entre eles tá complicado. Que situação, né? Que bem, bem situação. Difícil. E é muito mérito, claro, da NTZ, mas a gente vê uma Lion que tentou mudar o estilo de jogo, mas a impressão que dá é que eles não estavam preparados pra mudar o estilo de jogo. Porque o Tiak, ele tá errando a ultimate, ele tá perdendo o timing da ultimate dos Kindred. Por mais que seja uma situação onde teve uma mudança considerável na ultimate, ainda assim, se ultar não é uma coisa tão complicada pra quem tá acostumado com o campeão. A impressão que dá é que ele pegou porque tá forte, mas não tá sabendo usar direito, sabe? É estranho até ver desse lado. A LG tá jogando fora da zona de conforto sem ter se adaptado muito bem a essa zona de conforto. Não tá atrás, a NTZ abusou da vantagem. Eu gostei muito que eles fizeram com o atirador, porque eles focaram muito o Seiya. Eles sabiam que a LG podia escolher ou deixar se vir aberto, que com certeza é pra NTZ. O Sr. Pepe, desculpa te interromper, eu tinha que agora tem que se defender. Ele ainda conta com seu ultimate, então pode utilizá-lo a qualquer momento. Super Minions no meio e na rota inferior colocam pressão, e olha agora, bom teammate do Dirol, vai justamente pro dive, o Joxer tá ultado, olha isso, a torre praticamente não machuca o Alistar, prossegue ali, Tia que tenta ainda sobreviver, foi eliminado de novo com o ultimate, vai caindo agora também o Uri, o Micão, mais uma eliminação, já a quarta dele no jogo, o Dirol vai pra cima agora do Tokers, boa defesa do time da INTZ, vai ganhar de zero, sim senhor, double kill nas mãos do Micão, já cai as duas torres, o Nexus exposto, e sim, a INTZ vence a partida! É isso aí, Toboco. Que jogo encaixado pela INTZ.